A Catedral FM apresenta Retiro Quaresmal, com Dom Edson de Castro Homem. Hoje temos como tema: quem de vós dá ao filho uma pedra quando ele pede um pão? A liturgia da palavra hoje nos chama a revermos nossa vida de oração. Um personagem de destaque é Esther, escolhida por Assuelo para ser sua rainha. Ela se encontra em uma situação dramática e desafiadora. O príncipe Amã armou uma trama para que o rei mandasse exterminar os judeus do seu reino. A rainha quer interceder por seu povo, mas para isso se põe ao perigo de morte. Por dois motivos: ela era judia e o rei não sabia desse fato. E quem se aproximasse do átrio real sem ser chamado pelo rei era condenado à morte. É nessa situação que encontramos a oração confiante da rainha Esther. Ela busca refúgio no Senhor, a quem suplica que venha em socorro da sua orfandade e que lhe dê palavras atraentes quando desamparada estiver diante do leão, que é o rei poderoso. Ela sabe que só Deus pode socorrê-la. A oração de Esther é atendida. Não é uma oração autocentrada de quem busca benefícios para si, mas de quem põe em risco a própria vida para salvar o seu povo. Sua oração é do coração humilde e confiante. Ela prostrou-se com reverência diante de Deus, de quem suplica a graça de poder ajudar fraternalmente os mais vulneráveis. Vamos ouvir o Evangelho do dia. Ouçamos o Evangelho de hoje, que nos fala que todo aquele que pede, recebe. Essa é a temática central. Jesus disse aos seus discípulos: pedi e vos será dado, procurai e achareis, batei e a porta vos será aberta. Pois todo aquele que pede, recebe, quem procura, encontra, e a quem bate, a porta será aberta. Quem de vós dá ao filho uma pedra quando lhe pede um pão? Ou lhe dá uma cobra quando lhe pede um peixe? Ora, se vós que sois maus, sabeis dar coisas boas a vossos filhos, quanto mais vosso Pai que está nos céus dará coisas boas aos que lhe pedirem. Tudo quanto quereis que os outros vos façam, fazei também a eles. Nisso consiste a lei e os profetas. Em Deus não há nada de diabólico. Deus é bom, Deus é bondade infinita, por isso Ele não pode nos dar, como lembra Jesus, coisas mais venenosas, coisas mortais. Se nós pedimos algo a Deus, Ele nos dará, se isso for para o nosso bem. Importante também nesse Evangelho é a chamada regra de ouro: tudo quanto quereis que os outros vos façam, fazei também a eles. E Nosso Senhor diz que isso consiste a lei e os profetas. Fazer o bem, e de preferência sem olhar a quem. Vamos rezar o Pai Nosso, pedindo ao Pai que nos dê condições de vivermos bem essa quaresma, a nossa preparação para a Páscoa. Digamos juntos: Pai Nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A Catedral FM apresentou Retiro Quaresmal, com Dom Edson de Castro Homem.